família! Oi, pessoal! Tudo bem com vocês, gente? Nós esperamos que sim! Dá bom dia! Bom dia! Dia nesse sábado, não tão maravilhoso com o tempo, porque vai chover já já de novo. Vai ser assim uma semana, a maioria dos dias chuvosos. E depois que eu tive o Vince, gente, não passei a não gostar de chuva, passei a não gostar de dias assim... que a gente não possa andar para passear. Mas vejo, sim, ainda vejo o bom lado da chuva. Só pelo fato mesmo de não poder passear com ele. Mas eu tô aproveitando que a chuva deu um break. E são 9h40 da manhã. Então a gente tá andando aqui. Bom, hoje nós acordamos 4h15 e depois acordamos 7h40. Aí esse 4h15 ele tomou uma mamadeira e dormiu de novo. Às vezes ele tá fazendo isso, sabe? Toma uma mamadeira umas 5 horas da manhã e dorme até as 8. Tá acontecendo isso com uma certa frequência. Meu marido foi trabalhar. Peraí que ele tá me ligando. Calma aí. Ai, tá falando com o marido. Ah, bom, aí ele passou, não tinha nada pra fazer, né? Ele foi trabalhar cedo, não tinha nada pra fazer, passou lá em casa, trouxe um café pra mim. Os cafés do posto, gente, é sabor bem diferente. Então, ele trouxe pra mim. Então, passeando, chegando em casa, tá fazendo, como eu falei, 7 graus, então não quero demorar muito com ele. Mas eu botei 2 casacos, a coberta. Ai, mas eu não dormi nada, gente, nada. Sabe quando você fica, a cabeça não para. Ontem, quando eu fui no médico, ele emagreceu muito. Eu cheguei a comentar com ele, nossa, você tá bem diferente. Se me permite dizer, a enfermeira também, assistente dele tava junto, né? Eu tomei a liberdade de perguntar. Ele é... A minha esposa é nutricionista, a gente fez uma dieta pra mim, eu tô acordando 4 horas da manhã, indo malhar. Gente, isso me deu um estalo na cabeça de que eu preciso mudar minha vida. Não posso ficar estacionada, sabe? Eu sinto falta de malhar, mas ao mesmo tempo eu fico muito cansada. Às vezes eu não durmo direito. E aí, fico quebrado o dia todo, né? Olha a minha cara. Mas eu preciso arranjar esse horário pra mim. Pensei até em acordar cedo, mas com essa friaca, a garagem vai estar um gelo. Então, eu tô pensando em fazer durante o dia. Vamos ver. O Vince tá dormindo um pouquinho melhor no cochilo da tarde. Então, acho que vai ser esse horário que eu vou malhar. Não hoje, porque hoje eu tô quebrada. Mas acompanhe com a gente o nosso dia. Vamos ver como é que vai ser. Falei pra cacete. Hora do almoço. Hoje comendo um pouquinho mais cedo, mas tudo bem. Cai uma coisinha ali, lá. Já até foi pra sobremesa. Peraí, que aqui você tá fazendo bagunça. Aqui é pera, ó. Eu não tirei tudo, porque eu também achei que você fosse terminar de almoçar aqui, ó. Beterraba. Era pra eu ter tirado, né? Que ele não comeu. Mas, enfim. É porque eu estava ocupada pegando o restinho que caiu aqui. Vou limpar. Hoje tá um pouquinho cedo, são 10h40. Ele almoça às 11h. Cai mais uma aqui. Às vezes ele joga de propósito, às vezes não. A louça de ontem, vou guardar. A gente não põe na máquina porque... Às vezes é pouca coisa, né? Quando é muita coisa que eu uso a máquina. Porque eu acho que não vale a pena ficar ligando a máquina para pouca coisa. E aí, ficar junto esperando um ou dois dias não dá. Porque aí eu quero usar talvez a panela, entendeu? Aquela panela que eu usei, então... Às vezes não dá certo, né, gente? Vou guardar isso aqui. E ali eu vou lavar. Ele comeu o último pedaço de pera.
Então, pro jantar eu já tenho que fazer mais. E esse final de semana também vai ser compra, né? Meu marido vai ter que fazer as compras amanhã, no domingo. As últimas frutas estão ali. As últimas duas peras. E eu tenho que terminar de fazer a lista. Porém, já está quase, gente, praticamente a lista pronta. Eu deixo organizada aqui a lista dele. Tudo bem? Eu vou rever, talvez passar limpo, talvez não. Vamos ver. Eu adoro essa maquininha, gente. A pera fica no ponto certinho e não fica em contato com água, né? No vapor. 10 minutinhos está pronto. E aí, eu tava entrando no Facebook e vi um anunciando esse livro aqui por 3 dólares. Você fazer pratos para crianças em pouquíssimos minutos. E aí, eu comprei apenas 3 dólares e vou guardar. Olha como ele tá aprendendo. Aos pouquinhos, ele vai com delicadeza aprendendo a tirar um por um. Caiu um aqui e ali, mas está melhorando. Gente, hoje meu marido saiu para trabalhar e encontrou um vizinho. Ele saiu da empresa que ele trabalhava e estava abrindo o negócio sozinho, né? E aí o preço que ele está fazendo as coisas, os serviços, são bem mais em conta. Estamos nós pensando e pesquisando para fazer mudanças. Óbvio, tudo que a gente pensa e planeja não é para acontecer agora necessariamente, né? Porque não temos grana. Mas estamos no planejamento de fazer o seguinte negócio. Essa ilha é muito pequena. Meu sonho sempre foi ter ilha grande. O bichinho tá que tá, gente. Olha aqui, ó. Respira. Oi. Oi. Já estamos assim, pessoal. Então, essa é a nossa ilha, né? Muito pequena. Meu sonho é fazer ela nessa altura daqui. Né? Sem ter esse nível alto aqui, ela toda, né? Essa extensão, com armários nas laterais. Meu sonho, uma ilha até aqui. E tirar essa mesa de circulação. Vai ficar maravilha. Pintar os cabinets, né? Pintar os armários. E acho que esse rapaz vai fazer pra gente. Então, vamos juntar dinheiro, gente, porque... porque... tá complicado. Mas não ficaria legal uma ilha toda de um tamanho, uma coisa só? Acho que ficaria bem mais, como se diz, uma coisa mais única. Não fica um troço assim, sabe? Sei lá, minhas ideias. A pera tá pronta. Desligou. Daqui a pouco o Vinícius vai querer tirar a soneca dele. Eu vou pegar esse neném de... Mamãe, eu vou pegar. Peraí que eu vou pegar ele. Peraí. Cadê? Cadê esse neném? Eu vou pegar esse neném de mamãe. Eu vou pegar. Peraí. Peraí que eu vou pegar. Eu vou pegar o neném de mamãe. Vamos subir? Vamos subir? Vamos brincar lá em cima? Isso, vamos subir a escada. É, vamos subir. Ah, você quer fazer toin-toin? Quer fazer toin-toin? Toin-toin. Como gosta, gente. Como gosta. Toin-toin. Ai, eu tenho que levar aquilo pra doar. Tem mais coisa lá em cima. É. Vou pegar seu mamazinho. Gente, aqui é muito normal ter isso pra aparar a porta, né, ó, de não bater. E é de praxe. Isso aqui eu tenho que colar. Saiu. Tanto ele bater, acabou saindo, viu? É, você tirou. Vou pegar a cola quente. Esse não é o primeiro que ele destruiu. Não é pra botar na boca, não é. Mas é de praxe as crianças fazerem isso, gente. Fazer esse barulho. Dá pra vocês verem a quantidade de pó que tem aqui, ó. Ó, ó, que maravilha, ó. Ó. Tá vendo? Que maravilha. É uma mulher prendada, dona de casa. Que tá tudo em dia. Tudo em dia. Né, neném? Neném. Né, meu neném? Tá tudo em dia aqui nessa casa. Neném. Casa tá limpinha.
Bom, a única coisa que eu não deixo de fazer é aspirar o carpete, porque ele fica engatinhando, então não tem como. Vamos lá, vamos subir. Essa coxinha. Mas gosta de uma caminha, né? De ficar deitada pra lá. Eu vou pegar essa coxinha. Eu vou pegar. Bundinha. Deixa meu celular, garoto. Deixa aí meu celular. Toma. Vai fazer barulho. Ó o barulho. Faz barulho, faz. Um perfume gostoso, né? A tia que te deu. Eita, nós. Gente, socorro. A criança não tem noção do perigo. Vai pra ponta da cama. Pronto, tá satisfeito? A janela. Cara de sono, gente. A cara de soninho gostoso, mamãe. Deita, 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 pum, pum, deita, deita, deita. Papai comprou o quadro? Deita aí, deita, deita, deita. Faz deita, deita. Deita, deita, deita. Tá fofinho, travesseiro? Tá? Deita, deita. One eternity later. Quem acordou de uma soneca? Quem tentou dormir? Tentou? Dormiu. Olha aqui que me espera. Olha aqui o que me espera. Muita roupa para dobrar, um neném para trocar. É isso, meu filho. Não dormiu o que devia. Pois é. Hoje ele não dormiu bem, né? Dormiu uma hora só. Mas acontece. A mãe também é assim. Vamos trocar essa fraldinha? Vamos? Seu pai tá trabalhando. É. Eu acho que você acordou porque fez um cocôzinho. Tá com cheirinho. Tá com cheirinho. Vão trocar a fralda? É, fofinho, travesseiro. Vince, vem trocar a fralda, vem. Ai, gente, troquei de blusa, quis botar uma manga comprida. Aqui, gente, eu tava tirando a pera e vi que tá um pouquinho sujo. Eu vou deixar de molho no spray. Tirei da tomada, né? Claro. Pra ver se sai, porque às vezes a água evapora e tá juntando ali. Vou querer levar o Vince lá fora porque o sol saiu. Depois de chuva, atrás de chuva. Vem, Vince, vamos lá fora. Vamos lá fora. Isso. Vai lá, vai. Vai na fé. Isso. Ih! Vem, mamãe, vamos no balanço. Como gosta, né? É um, é dois, é três e já! Olha que sol bonito. Aproveita porque vai chover. Amanhã ou segunda. Não, amanhã acho que não chove, chove segunda. Então vamos aproveitar. O gorila. Tam, tam. Gorila. Coxinha, coxinha. Coxinha, coxinha. É, mamãe, senta aqui. É. Sim, senhor. Seu desejo é uma ordem. Seu desejo é uma ordem. Aqui atrás, gente. Ou vai ser de um lado ou do outro. Vamos colocar uma casa. Uma casinha para ele e meu marido colocar as coisas dele. As ferramentas que estão lá na garagem. Pra... Entendeu? Para dar uma aliviada naquela garagem. Que é um homem para gostar de guardar coisa, gente. Assim, ele gosta, ele faz tudo, né? Porque ele tem material. Também se não tivesse, ele não poderia fazer as coisas que ele faz, né? Eu falo porque eu não gosto de ver desarrumado. Eu vou lá. Eu não gosto de, porque eu gosto de, não gosto de ver as coisas assim, muito tumultuada, né? Mas eu agradeço muito a ele poder fazer as coisas que ele faz. Ai, é muito bonitinho. Mamãe ama seu pai. Mamãe ama seu pai. Mamãe ama seu pai. Tá com saudade do seu papai. Mamãe tá muita saudade do seu papai. Oh, Jesus. Pronto, tá vendo?
Mamãe, tem que sentar aqui, né, vice? Vai lá, cadê o volante? Ai. Isso ali, vai lá, pega lá o volante. Vai lá no volante. A preocupação é ali, a preocupação é aqui. E para eu me movimentar rápido não é tão fácil. Se bem que para lá eu não preciso ir. Eu só preciso focar aqui e ali. Escorrega, você quer ir no escorrega? Fui lá dentro com ele rapidinho, pegamos água, isso, a estrela, quer mais água? Pra ele fazer uma baguncinha aqui, se bem que isso aqui é duro, sabe? Não dá pra ele brincar, mas vamos ver o verão aí, como é que vai ser. Ai, Vinci, Vinci, que beleza. Isso, tem que sacudir, claro, igual seu pai. Sacode tudo. Bebe mais um pouquinho. Isso. Esse é o tipo de mãe que eu sou, gente. É hora de bagunça. Farra, bagunça e farra e bagunça. Peguei água porque o sol tá forte e tem chance dele tá se refrescando, né? Tirei o sapato. Essa é a farra que é gostosa. Isso, Vince. Se diverte, garoto. E aí, gente, eu fui lá pegar uma roupa pro Vince, toalha, mas eu nem usei a toalha. Só troquei ele. Essa roupa ele nem tá usando mais. É pijama, aliás, né? Onde que ele vai, gente? Ó, espia. Espia. Vou lá ver. E aí, gente, ó. O spray ficou aqui, já limpou tudo. Os brinquedos que ele usou também vou dar uma lavadinha. E tô partindo para o jantar dele. Aqui é espinafre, vou usar um pouquinho com arroz e beterraba. Acho que eu vou fazer até um ovo mexido também. E vou aproveitar, enquanto ele tá jantando, eu vou passei um aspirador de pó. E agora eu tô passando um Bona. Dando uma limpezinha aqui. Depois eu limpo só a região que ele tá comendo. E aí ele tá lá, gente. Eu vou fazer o meu jantar. Vou fazer uma mistura de suco de laranja com couve e essas frutas vermelhas. Vou fazer essa vitamina aqui. Vitamina é um suco, né? Um suco. Um suco pra eu jantar, porque eu tenho que me alimentar melhor. E como eu falei, vou começar a me exercitar. Então, já estou começando a mudar a alimentação, modificar o meu esquema. Eu preciso, gente. Eu sinto muita falta dos exercícios. Então, segunda-feira, se Deus quiser, eu vou começar. Vou colocar uma quantidade pouquinho. Também não estou com muita fome. E eu vou deitar cedo para dormir. Enfim, desejo vocês um ótimo sábado, amanhã e domingo. Vamos ver como que vai ser o nosso domingo. Eu mostro pra vocês, se vocês quiserem acompanhar, tá bom? E aí eu já acostumei o Vince, eu falo pra ele que eu vou fazer barulho. Ele olha pra mim e eu ligo e ele nem chora. Aspirador de pó é a mesma coisa. Eu faço barulho, ele não, já se acostumou, não chora, não tem problema. Nem se mexe, só fica olhando pra mim. E pronto, ficou pronto o meu jantar. Deu um copo e um tiquinho de nada. Que sobrou ali, tá vendo? Ficou bem gostoso. Agora eu vou tirar o detergente. Ela vai ter que saber. E já tá limpo. Não existe outra maneira melhor de lavar o liquidificador. Olha a espuma que fica. Tá vendo? E aí é só jogar uma aguinha e tá pronto. Bem, gente, obrigada pela companhia de vocês, pelo carinho. Fiquem com Deus. Tenham um ótimo sábado, final de sábado. E amanhã, domingo, a gente se vê de novo, tá bom? Fiquem com Deus, um beijão e bye, bye. Hein? Ai! Ai! Yeah! Muito bem, baby Vince!